Uma mudança na circulação dos ventos e o desenvolvimento de um sistema de baixa pressão atmosférica no mar ao longo da costa provocaram a formação de grandes núcleos de nuvens carregadas e grandes áreas de instabilidade para esta terça-feira. Segue alerta para temporais, principalmente na Serra, no litoral norte e na região metropolitana, onde rajadas de vento podem atingir até 80 km por hora. Em Porto Alegre, a previsão é de tempo nublado com chuva e abertura de sol à tarde. Mínimas de 19 e máximas de 24 graus. Os termômetros registram ainda a variação entre 19 e 22 graus em Torres e de 15 a 23 em Quaraí. A Polícia Federal deflagrou nesta manhã a operação Jugular, que investiga o roubo à Caixa Econômica Federal da cidade de Canguçu, ocorrido em agosto de 2018. Participam 50 policiais federais que cumprem 10 mandados de busca e apreensão no Rio Grande do Sul e no Mato Grosso do Sul, que foram expedidos pela Justiça Federal de Pelotas. Os investigados responderão por roubo qualificado, associação criminosa, tentativa de homicídio, sequestro e dano ao patrimônio público. Um grupo de pais da Escola Municipal Monte Cristo, da capital, realizou uma caminhada nesta manhã, reivindicando mais segurança. Ontem o prédio da instituição amanheceu com xingamentos e ameaças pichados nas paredes. Uma delas dizia Suzano voltará aqui, fazendo alusão ao massacre ocorrido em um colégio na cidade paulista, praticado em março por ex-alunos. O argentino Marcelo Cepo é empresário, mas há sete anos, com orgulho, dia após dia, veste-se uniforme. Ele e mais sete pessoas formam um o Corpo de Bombeiros e Micol. Agora, a rotina diária desses voluntários pode estar prestes a acabar. Tudo isso nos machuca, porque sabemos que estamos há 15, 6 dias para fechar as nossas atividades. O sentimento é bastante ruim, primeiro porque eu sou comandante desde o primeiro dia que abriu a corporação. Então cresceu a criança e agora estou vendo que a criança se está indo das mãos. A corporação atende os municípios de colinas e migrante desde 2012, mas só em 2017 foi firmado um convênio com os municípios que juntos auxiliam com quatro mil reais por mês, valor pequeno perto das dívidas que já somam 56 mil reais. E infelizmente os municípios nesse termo de auxílio ao corpo de bombeiros não pode é, disponibilizar recursos para pagar dívidas antigas da associação. Então, só para custeio agora da, da manutenção da corporação. Então, é, estamos tentando achar soluções para realmente quitar as dívidas do passado. Foi feito na assembleia e nessa assembleia foi determinado que no dia 30 deste de mês a gente tem que parar com as atividades. Nossa situação se vem arrastando, infelizmente, há muitos anos né? e agora chegamos a um ponto de que é, praticamente o que nós temos de capital, digamos assim, é, cobre justo as dívidas. Então não temos como não sair arrastando isso. A corporação atende cerca de 6 mil habitantes. Em média, 20 ocorrências por mês. Se ela fechar as portas, as colinas vai depender do Corpo de Bombeiros de Estrela, que fica a 16 quilômetros já a imigrante, e dos Bombeiros Voluntários de Teutônia, que está a cerca de 20 quilômetros. Então a gente sabe que essa distância muitas vezes é decisiva na questão de, um, de uma de uma operação de de, de, de proteção contra incêndio numa, numa numa operação de salvar vidas, né? Então a gente espera que todos consigam se envolver nesse momento e quem puder ter a, a quanto melhor maior a participação mais facilmente re, iremos resolver esse problema. Um pouquinho que cada um der o poder público sua parte, a empresa por outro lado e o povo por outro lado a gente quer continuar, a gente não quer fechar as portas. A gente, mesmo sendo voluntário, mesmo não ganhando nada, a gente quer continuar. Mas a gente não pode continuar da forma que estamos.